Na sequência de sua programação em 2016, o curso de Extensão Cultural da Mulher trouxe a Brasília o astronauta Marcos Pontes. Tenente-coronel aviador da reserva, ele foi o primeiro brasileiro a viajar ao espaço em 2006, quando integrou missão científica na Estação Espacial Internacional. Na palestra realizada no Colégio Militar de Brasília, Marcos Pontes relembrou sua trajetória profissional e abordou a importância da família como suporte para vencer todo tipo de missão. Marcos Pontes vê a palavra mudança como um motor para a melhoria da vida das pessoas. Estudar, trabalhar, persistir e fazer além do esperado seriam os pilares para o sucesso. Como que essas mudanças elas permitem com que nós, a cada dia, a cada nova função, a cada nova possibilidade que a gente cresça na nossa vida profissional e na nossa vida pessoal também. Na missão espacial, que esse ano completou uma década, o astronauta precisou empregar uma série de atributos pessoais. Ele acredita que muitos deles podem ser usados em nosso cotidiano. Toda vez que você fala em cumprir uma missão, você tem uma série de competências que são associadas com o sucesso da missão. Isso exige liderança, exige trabalho em equipe. Então, aí são atributos extremamente importantes que a gente vai usar para o resto da vida, em tudo que você vai fazer. A disciplina em você cumprir as partes de segurança, por exemplo, também faz parte disso. Além de militares, servidoras civis e esposas de militares, a palestra contou com presença de alunos do Colégio Militar. Durante o evento, foi realizada apresentação cultural com show musical e de dança. Outras informações em nosso portal www.eb.mil.br ou em nossas mídias sociais.